Nessa lista separamos 5 jogadores mais rápidos do mundo. Os jogadores aqui são praticamente os flashes do mundo do futebol. Quinto lugar, Aaron Lennon, Inglaterra. O meia começou sua carreira no Leeds United em 2003, mas foi no Tottenham onde teve destaque e ficou uma década lá, de 2005 a 2015. Em 2014, o Sunderland tentou tirar o meia por cerca de 54 milhões de libras, mas nenhum negócio foi fechado. Caso tivesse vendido o jogador, o Tottenham teria sua venda mais lucrativa da história. No entanto, em 2015, foi emprestado ao Everton, time que contratou na temporada seguinte. Atualmente, ele está jogando no Burnley, da Inglaterra. Aos 32 anos de idade, Lennon pode correr até 33,80 km por hora. Quarto lugar, Antonio Valencia, Equador. Com 1,81m de altura, o equatoriano do Manchester United aparece na quarta posição, capaz de correr até 35,10 km por hora. Antonio Valencia foi revelado em 2003 pelo El Nacional, mas 2 anos depois foi comprado pelo Villarreal, com breve passagem pelo Wingard Athletic e em 2009 chegou ao time da Premier League. Terceiro lugar, Younger Dunn, México. Aos 26 anos de idade, Younger Dunn é o terceiro mais rápido do futebol mundial. O meia é revelado pelo Tex em 2012 e defende desde 2015 o Tigres. Younger Dunn é o único jogador da América do Norte na relação e pode correr até 35,23 km por hora. Segundo lugar, Orlando Berrio, Colômbia. Revelado em 2006 pelo Atlético Nacional da cidade colombiana de Medellín, Berrio chegou a ser emprestado por outras equipes do país. No entanto, em janeiro de 2017 foi contratado pelo Flamengo por 4 temporadas. Aos 26 anos de idade, é considerado o segundo mais veloz do mundo e pode correr até 36 km por hora. Por conta disso, seus apelidos variam entre Berrio, Bolt ou El Relâmpago. Primeiro lugar, Gareth Bale, País de Gales. O galês é considerado o jogador mais rápido do mundo e pode atingir até 36,90 km por hora com a bola nos pés. Em 2006, aos 16 anos de idade, se profissionalizou no Southampton, quando uma temporada depois foi contratado pelo Tottenham, onde ficou até 2013, quando foi vendido para o Real Madrid e na época sendo a maior transação da história do futebol mundial. O time espanhol precisou desembolsar 100 milhões de euros para ter Bale em sua equipe. Então galera, o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, clica no gostei, se inscreva no canal e deixa aí sugestões de próximos vídeos que podemos fazer. Então é isso, falou, fui e tchau. Até o próximo vídeo.